Hello friends, welcome to another video. Today I am Ray at WIU Matthew Mantan. Let's see the video. Me traz, mas sem notas, amém. Cheguei, olhei, virou, mantém. Mantém, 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 mantém. Vem mais, mas vem, me traz, mas sem. Cheguei, olhei, virou, porque... Já deu um toque no Abai, faz um feat pra essa gata que ela gasta dinheiro demais. Só pro ser dono da raba, ela me monta e eu nem sou um touro. Me faz sorrir como ninguém faz. Me pediu pra eu levar, ela não vi outro. Pra ela sorrir 50 carros mais, yeah. Fantastic video song, it's really nice. Hope you all shall get your milder next video.